estagiário acusado de abusar de crianças em uma escola particular de Belo Horizonte foi inocentado pela polícia. Toma cuidado para fazer uma acusação dessas, né? A vida dele já virou de ponta cabeça. De acordo com as delegadas responsáveis pelo caso, os exames médicos e as avaliações psicológicas comprovaram que nenhuma criança sofreu abuso. O inquérito de 385 páginas trouxe o depoimento de 41 pessoas, entre pais, crianças, professores e o próprio estagiário. As supostas vítimas passaram por exames de corpo de delito, que não acusaram abusos. Além disso, as crianças foram ouvidas por psicólogos e psiquiatras, que não atestaram a veracidade das denúncias. As investigações tiveram início em 4 de outubro, após o surgimento da primeira denúncia. A maneira como os pais questionaram os filhos pode ter interferido nas respostas, já que não foram relatos espontâneos. É essencial saber como que essa criança foi perguntada. E mais importante, a investigação desses casos ela é muito cautelosa, a gente tem que ter muito sigilo para a gente poder preservar a integridade física e a integridade psicológica dessas crianças. Ainda de acordo com a Polícia Civil, nenhum profissional do colégio está envolvido com os casos de abuso. A vítima inicial e bem como as demais que surgiram no desenrolar da investigação não sofreram abuso sexual pelo investigado e nem por qualquer outro professor ou integrante da escola. Hudson afirma que está aliviado. Alegria, gratidão, tirar um peso nas costas que não era meu. Hoje só concretizou aquilo que eu sempre falei, a gente nunca deve acusar alguém sem ter provas, porque quando você acusa alguém sem ter provas, além de você não achar o culpado, você pode estragar a vida de um inocente. Com certeza, tem que ter muito cuidado com isso. O colégio afirmou que decidiu pelo afastamento do Hudson com o objetivo de resguardar a integridade da família do aluno. A escola informou ainda que o Hudson tem a vaga garantida para quando quiser e puder voltar às atividades, claro.